Estamos em Nuremberg, na Alemanha, e esta é a vista da cidade, vista do castelo. Nuremberg, a segunda cidade da Baviera, é conhecida pela sua gloriosa arquitetura medieval, pelo importante Museu de História Germânica, pelo assombrado passado nazista e pelo maior mercado de Natal da Alemanha. Nuremberg já era uma das principais cidades da Europa por volta de 1500, e o seu grande castelo imperial marca como um reduto do Sacro Império Romano. Hoje, embora tenha 500 mil de habitantes, a encantadora cidade velha com os seus edifícios góticos de arenito vermelho faz com que os visitantes se sintam como se estivessem numa cidade muito menor. Na Idade Média, os reis alemães não tinham capital, mas viajavam de um dos seus castelos para o próximo, e assim o castelo de Nuremberg tornou-se um importante castelo imperial, e nos séculos seguintes todos os reis e imperadores alemães passaram por ele em diversas ocasiões. O centro antigo de Nuremberg somente pode ser conhecido através de uma caminhada em que iniciamos aqui no antigo castelo e iremos até a estação que fica a 2 quilômetros. E neste trecho vocês verão todas as atrações turísticas da cidade antiga. Estamos aqui em frente à casa do pintor mais famoso da Alemanha, Albrecht Dürer, que viveu e trabalhou na poderosa casa de Enchanted. É uma das poucas casas da cidade intactas do auge de Nuremberg e a única casa de artista do século XVI no norte da Europa. O maior conjunto de antigas casas de artesãos de Nuremberg pode ser encontrado na Weisgerbergasse, uma rua predominantemente em Enchaimel. As casas históricas testemunham a riqueza que pôde ser atribuída à arte da confecção do couro.
em vez dos movimentados curtidores da Idade Média, a Weisgerbergasse hoje possui cafés, bares, pequenas boutiques e oficinas de artesanato. São Sebaldo é um dos santos padroeiros de Nuremberg e a igreja é dedicada a ele, sendo local de peregrinação desde a Idade Média, que teve início no século XIII. A igreja de São Sebaldo é a mais importante de Nuremberg. Sendo uma das mais antigas da cidade, sua construção em estilo gótico começou no século XIII, em 1255, e foi concluída pouco depois, em 1275. São Sebaldo, pelo seu poder de cura, é homenageado desde a sua morte em 1070 e se encontra sepultado nesta igreja. É o santo protetor de Nuremberg, que foi um eremita na época e que passou toda a sua vida adulta isolado do mundo exterior. Esta igreja tornou-se luterana em 1524. E é um dos mais importantes locais de culto protestante. Com sua forma de pirâmide, afinando em direção ao topo, esta bela fonte no principal mercado de Nuremberg simboliza a visão concentrada em Deus do mundo na Idade Média. Esta é a linda fonte e ela tem uma lenda em torno dela que diz que se você girar o anel dourado uma vez, três desejos serão concedidos e se você girar três vezes, poderá ter muitos filhos. Construída no século XIV, ela recebeu seu próprio abastecimento de água para o principal mercado de Nuremberg, devido à utilização de um arenito na confecção. A bela fonte foi extensivamente restaurada ao longo de 6 séculos. No início do século XX, uma réplica em calcário substituiu a original. E a antiga agora se encontra no Museu Nacional Alemão. A Gótica Frauenkirche é uma das 3 igrejas mais importantes de Nuremberg. Sua varanda, que no mercado de Natal é aberto todos os anos, tem um relógio de arte com um homenzinho caminhando, que são mundialmente famosos. Todos os dias, às 12 horas, os 7 eleitores, com direito a eleger um imperador, prestam homenagem ao Sacro Imperador Romano Carlos IV.
a Frauenkirche, nome que significa Igreja de Nossa Senhora, foi construída de 1352 a 58, por iniciativa do imperador Carlos IV, onde no final do corredor há uma plataforma onde antes ficava um trono para o rei e a sua rainha. Esta praça central, o Hauptmarkt, que hoje tem produtos agrícolas e flores, em outros meses tem mercado de Páscoa, o mercado de outono, mas sem dúvida o destaque do ano é o seu espetacular Christkindlesmarkt, o mercado de Natal, que é o mais importante da Alemanha e o cartão postal mais famoso de Nuremberg. O Heiliggeistspital é uma instituição de caridade cujas origens remontam do século XIV. É o maior hospital de Nuremberg da época e oferecia espaço para 200 doentes e pobres. Parte do prédio ainda abriga uma casa de repouso e a instituição de caridade é a mais rica de Nuremberg. Conhecida como a Ponte da Corrente, por causa dos elos de corrente de 3 metros de comprimento aos quais está fixada, esta ponte suspensa de ferro é a mais antiga da Europa e um marco na história industrial. E aqui é muito interessante que a gente pode perceber o que os artistas da época escolhiam para abordar um determinado assunto, como fazer as suas esculturas. O Navio dos Tolos é esta escultura em bronze que mostra um barco como metáfora do mundo ameaçado pela destruição, mostrando a expulsão de Adão e Eva do paraíso com seu filho assassino Caim, quando criança. Em contraste com a bela ponte medieval no principal mercado de Nuremberg, que por si só glorifica o poder espiritual e divino, o Tugendbrunnen combina as ideias da antiguidade e do cristianismo. E a fé é simbolizada por uma cruz e um cálice. O amor por dois filhos. A esperança por uma âncora. A bravura por um leão. A moderação por um cântaro. E a paciência por um cordeiro. Acima dela, 6 meninos
configuram os dois brasões da cidade. A sétima virtude, a justiça, está de olhos vendados, espada e balança na mão, e uma garça a seus pés como símbolo de vigilância no nível superior. A Lorenqui, que é a Igreja de São Lourenço, é uma das duas principais igrejas protestantes e foi uma das primeiras a mudar para os luteranos na época da Reforma. As obras começaram no século XIII, no local de uma igreja anterior, e foi consagrada no século XIV. Ela foi seriamente danificada na Segunda Guerra Mundial, mas foi reconstruída em 1949. Sua fachada de ornamento em pedra faz desta igreja uma obra de arte. A construção desta igreja começou em 1260 e foi concluída 100 anos depois, sendo outra igreja medieval da antiga cidade imperial de Nuremberg, dedicada a São Lourenço. Durante a reforma da igreja, os cidadãos de Nuremberg queriam que o tesouro dos seus antepassados fosse salvo. Por isso, este é o único lugar que guarda algumas das obras de arte anteriores à reforma da igreja. Aqui temos a vista para o Portal do Rei, que marca o início da muralha, com cerca de 4 quilômetros ainda preservados, e era um mecanismo defensivo medieval em torno da antiga cidade. Sua construção começou no século XII e terminou no século XVI, sendo um dos mais consideráveis sistemas defensivos medievais da Europa. Thank you.
o Hanswerker Hof. É um mercado localizado numa zona histórica, com muitas lojas, oficinas de artesanato tradicional, com venda de produtos folclóricos especiais e lembranças, além de diversos restaurantes rústicos únicos. Esse é o Frauentor, ou Portal das Mulheres, sendo o mais bonito da cidade velha com sua muralha. Após cruzar o belo portão, com uma ponte que atravessa o fosso da muralha, logo em seguida temos a moderna estação. Onde muito próximo pode-se visitar o grande museu ferroviário de trens construídos e usados na Alemanha. Localizado em frente à Torre Branca, o Carrossel do Casamento é uma fonte que retrata as diferentes cenas dos altos e baixos da vida de casado em 6 grupos de figuras, representado por homens e animais, mostrando ambos os lados positivos e negativos dos casamentos. Do primeiro amor apaixonado às brigas conjugais, inclusive até a morte.